turbinada. Gabi Rossi mostrou seus novos seios. Na foto em que está apenas de biquíni, dá pra ver que a moça trocou a prótese de silicone. A funkeira, que tinha 250 ml, já havia dito que trocaria por uma maior e aproveitaria para corrigir uma cicatriz que ficou da cirurgia que fez no passado. E aí, gostaram? I don't know about you, but I'm feeling 20.